famoso baixadão de energia, meu cajati. Tô só pelo quatro irmãos pra comer aqui, olha. Tô morrendo da fome, mas morrendo. Tu é louco. Agora não sei se eu paro pra comer no quatro irmãos ou no Petrobem. No quatro irmãos, meu lanchezão. Quase chegando ali, tudo certo. Agora é 15 para 10, tá cedo. Ah, minha entrega lá, se eu não me engano, é na mão. Pelo que a Mariana falou. É na mão. É, agora tem uma velocidadezinha funcionando, meus amigos. Cidade hoje. Agora temos só nos limites da velocidade. Tentinha. 80, 85. Sentado. É, meus amigos, chegamos na entreguinha. Essas duas portinhas aqui, ó. Fica ruim pra dormir pra caramba. Meu Deus do céu. Agora eu não sei se eu boto lá daquele lado, né? Botar na frente da biblioteca, né? Em cima da calçada. Mesmo assim ainda ficou. Caiu pra lá. Meu Deus. E agora? Pior que não dá nem de botar a contramão, que é uma descida. Eu não sei o que vai ser pior. Eita, doido. Ai, ai, ai. Eu acho que vou ter que botar aqui de frente pra lá. É o jeito. Não vai ter o que faço. Ficar um pouquinho caidinho, mas não dá nada. Chá. Aí, ó, começaram a descarregar o carro. E eu que achei que era na empilhadeira, olha. É na mão. Você tá doido. Vou botar uma antena dessa aqui depois. Eu tô sem rádio. Você tá doido. Aí vai descarregar a metade aqui. Descarregar a metade aqui e a metade no depósito dele, parece. Achei que era na empilhadeira. Você tá doido. Aí fizeram uma pergunta lá. Por que que o Márcio não tem bitruque? Caminhão bitruque. Quarto eixo. É, ele não tem caminhão bitruque porque, digamos assim, as cargas que ele tira, tipo Berneck, Belarina, Klockner, digamos assim, é tudo carga de truque, tá ligado? Eles não tem carga de bitruque. A Belarina não tem carga pra bitruque. Se o cara querer carregar um bitruque lá, vai carregar uma carga de truque, tá ligado? Porque não tem, tipo assim, uma carga pra bitruque. E pro Márcio não é vantagem, porque, digamos assim, quando nós carrega carga que dá 20 mil quilos, digamos, madeira dá 20 mil quilos sempre, o cara carrega no truque. Aí, porque não é vantajoso pra ele ter um bitruque, porque é só pra ter dois pneus a mais pra colocar no caminhão, pagar um eixo a mais no pedágio, então pra ele não é vantajoso. Então... bitruque não faz muita diferença. É só pra pagar um eixo a mais no pedágio. Ter dois pneus a mais pra gastar. Tá doido. E olha essa ruralzinha. Benzão. Eu com um troço desse aqui me mato, né? Tu é louco. Agora vamos esperar os cabros descarregar. Descarregar a metade aqui e a metade no outro depósito aí. E a espera de um milagre, uma carrada. Você tá doido, meus amigos? Eu vou dormir mais um pouquinho. Ai, tio, mas eu dormi mal. O caminhão ficou a descer? Tchau, obrigado. Ih, carro doido. Olha lá, tem um Mercedes no 2x5. Com certeza é MDF também. Parecido pra ser. E o Foy. Esse é um 2x5, mano. Olha os homens também. Você tá doido. Já pensou o pardinho pra frente daquela altirinha, né?
ia ficar mala demais. Tu é doido, mano. Falta tirar 3 pacotinhos ali. E vamos ver, né? Apesar que eles tiram até meio-dia, pra dar tempo de descarregar, porque é 10 e pouco já. É pra acabar, né? Salve! Eu gostei demais dessa sinaleirinha. Ó, tesão. Tesão, piate. Ali eu arranquei o adesivo. Até que enfim o... fizeram adesivo tipo o fundo diferente, né? Porque antes era refletivo. Aí o refletivo, no tirar, ele rasgava tudo, né? Esse aqui, aquele dia lá no pátio lá, eu tirei e arranquei inteirinho, cara. Inteirinho. Aí colei de novo, ó. Ficou zero da bodega.